Leitura da Lei nº 11.340, de 7 de agosto de 2006. Lei Maria da Penha. Título 1. Disposições preliminares. Artigo 1º. Esta lei cria mecanismos para coibir e prevenir a violência doméstica e familiar contra a mulher, nos termos do parágrafo 8 do artigo 226 da Constituição Federal, da Convenção sobre Eliminação de Todas as Formas de Violência contra a Mulher, da Convenção Interamericana para Prevenir, Punir e Erradicar a Violência contra a Mulher e de outros tratados internacionais ratificados pela República Federativa do Brasil, dispõe sobre a criação dos juizados de violência doméstica e familiar contra a mulher e estabelece medidas de assistência e proteção à mulher em situação de violência doméstica e familiar. Artigo 2º. Toda mulher, independente de classe, raça, etnia, orientação sexual, renda, cultura, nível educacional, idade e religião, goza dos direitos fundamentais inerentes à pessoa humana, sendo-lhe asseguradas as oportunidades e facilitadas para viver sem violência, preservar sua saúde física e mental e seu aperfeiçoamento moral, intelectual e social. Artigo 3º. Serão asseguradas às mulheres as condições para o exercício efetivo dos direitos à vida, à segurança, à saúde, à alimentação, à educação, à cultura, à moradia, ao acesso à justiça, ao esporte, ao lazer, ao trabalho, à cidadania, à liberdade, à dignidade, ao respeito e à convivência familiar e comunitária. Primeiro, o poder público desenvolverá políticas que visem garantir os direitos humanos das mulheres no âmbito das relações domésticas e familiares no sentido de resguardá-las de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Cabe à família, à sociedade e ao poder público criar as condições necessárias para o efetivo exercício dos direitos enunciados no caput. Artigo 4º. Na interpretação desta lei, serão considerados aos fins sociais que a ela se destina e, especialmente, as condições peculiares das mulheres em situação de violência doméstica e familiar. Projeto Audiobook. A sua voz amiga. Locução Cíntia Aparecida de Souza. Priscila Brandão. Vilma Alves Rodrigues. Marisa Freneda. Silvia Freneda. Patrícia Freneda Medeiros. Meu nome é Maria da Penha Maia Fernandes. Eu, como toda mulher, eu pensei que o meu casamento fosse durar para sempre. Mas em 1983 eu acordei com um tiro nas costas que meu marido havia dado. Só que essa descoberta foi feita pela Secretaria de Segurança do meu estado, do Ceará, foi feito no ano seguinte, 1984. E a partir daí foi que foi descoberto que tinha sido meu marido que tinha me atirado, porque ele contou a história que tinha havido um assalto. A partir desse momento eu comecei a lutar para que meu agressor fosse preso. Esta luta demorou 19 anos e 6 meses para acontecer, faltando 6 meses para o crime prescrever. E só aconteceu pelas pressões internacionais. E como que isso aconteceu? O primeiro julgamento do meu marido ocorreu 8 anos depois do fato. Mas ele foi condenado, mas saiu do fora em liberdade. E isso me deixou muito triste, muito desanimada, com tanta luta que eu tive para ele sair do fora em liberdade por conta de recursos. Então, eu escrevi o livro Sobrevivi e Posso Contar, onde eu trouxe o processo para dentro do livro e contei minha história de vida com ele, as agressões que eu e minhas filhas sofríamos. Esse julgamento foi anulado. E houve um novo julgamento em 1996. Novamente ele foi condenado e novamente ele saiu do fora em liberdade por conta de recursos. Acontece que o livro que eu escrevi deu frutos, porque chegou ao conhecimento de 2 ONGs, o SEGIL e o CLADEM. O SEGIL, que é o Centro
pela Justiça e o Direito Internacional e o CLADEM, o Comitê Latino-Americano e do Caribe em Defesa da Mulher. Então, nós, eu, Sergio e CLADEM, denunciamos o Brasil no Comitê Interamericano dos Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos, OEA. E foi graças a essa denúncia que o Brasil foi condenado internacionalmente e obrigado a mudar as leis do país para que os autores de massacres com suas mulheres fossem punidos, para que a impunidade deixasse de existir no caso de violência doméstica. O Brasil, além da condenação do Brasil, o Brasil teve que mudar as leis do país e por isso que a lei 11.340 levou meu nome. Me homenagearam. Esta lei, que é a lei que veio para prevenir e proteger a mulher da violência doméstica. Então, eu quero deixar muito claro que a sociedade brasileira, homens e mulheres, são a favor da lei. Porque ela veio não para punir os homens. A principal finalidade da Lei Maria da Penha é proteger a mulher da violência doméstica e fazer com que essa mulher tenha uma vida livre de violência. A Lei Maria da Penha completa 6 anos, mas mesmo assim, uma mulher é agredida a cada 5 minutos no Brasil. Por ano, mais de 4 mil são assassinadas. A cada 3 pessoas atendidas no SUS em casos de violência doméstica, 2 são mulheres. É preciso dar um basta. Com compromisso e atitude, juntos podemos mudar essa história. Violência contra a mulher. A lei é mais forte. Projeto Audiobook. A sua voz amiga.